um vídeo publicado na internet mostra o momento exato que uma gangue derruba um ciclista para roubar a bicicleta de aproximadamente 15 mil reais. O caso aconteceu em plena luz do dia na rodovia de São Paulo. Confiram. A polícia afirmaram que irão analisar o vídeo divulgado para tentar identificar a gangue de ladrões. Voltamos a qualquer momento com novas notícias. Inscreva-se no canal para ficar por dentro de tudo.